Bancos digitais e fintechs estão atraindo cada vez mais clientes e oferecendo juros menores. Entenda agora no Cashless. É, e aí junta tudo, se pegar o que tá acontecendo em pagamento, o que tá acontecendo em crédito, o relatório também olha como que tá, né, a evolução dessas instituições que têm essa proposta mais digital, das fintechs, das instituições de pagamento, para poder ver como que tá a evolução delas em termos de cliente, de perfil de cliente. O relatório também traz isso. E, na verdade, os dados são bem impressionantes, assim, porque dá para ver essa aderência do brasileiro a esse movimento digital, né? Então, para falar, assim, começar falando de relacionamentos ativos, né, dos clientes com... Calma que eu perdi um negócio aqui. Para falar dos relacionamentos ativos, né, dos clientes ali de pessoa física com instituições digitais, né, sejam elas fintechs de crédito, sejam elas instituições de pagamento, teve um crescimento muito grande no período. O Banco Central analisa ali entre dezembro de 2022, é o período que eles analisam, e o crescimento de relacionamentos ativos com bancos digitais, né, o cliente pessoa física tendo conta em banco digital, algum, não necessariamente conta, mas tendo ali algum tipo de relacionamento com algum produto financeiro, cresceu 380% nesse período. Saiu de mais ou menos ali 54 milhões para 261 milhões, é um crescimento bem grande. Já parece muito grande. Se a gente ainda muda e olha para o grupo de fintechs de crédito e IPs ao invés de banco digital, o crescimento é maior ainda. Foi um crescimento de mais de 1000%, 1045% para ser mais precisa, saindo de aproximadamente 8 milhões para 87 milhões nesse período. Então, é bastante expressivo, né? Então, as pessoas de fato estão buscando e abraçando esse perfil de instituição no Brasil. Mas um dado que eu acho que chama bastante atenção, que tem a ver com o que isso significa, é que não são relacionamentos exclusivos. Então, o Banco Central mostrou que as pessoas não estão trocando as instituições onde elas já têm contas, em lugares tradicionais e não necessariamente digitais, pelas contas e pelos produtos financeiros digitais só. Elas estão agrupando, elas têm outros tipos de relacionamento. Então, não está tendo necessariamente essa substituição institucional. As pessoas estão tendo contas e relacionamentos financeiros com mais de uma instituição. Então, isso é um dado bastante relevante, né? Até para poder interpretar o que é o fenômeno, mas me chamou bastante atenção. Até em crédito mesmo, você vê que quase 98% da participação ali, né, em crédito digital não é com relacionamentos exclusivos, é com pessoas que têm relacionamentos com várias instituições. De qualquer forma, é um crescimento bastante relevante, né? 380%, 1045%, que mostra o aumento da participação dessas instituições, a maior percepção do brasileiro de que elas existem, a maior percepção do brasileiro de que o que elas oferecem, né, tem alguma vantagem. Então, tá solidificando essa ideia que o Banco Central vem trazendo lá com a Agenda BC Hashtag, que começou lá na Agenda BC+, essa ideia de termos um sistema financeiro digital, uma economia digital, moderna, de fronteira, que várias vezes a gente questiona, né, se perguntar qual é o limite disso, considerando as dificuldades, as disparidades sociais que o Brasil tem. O perfil de dificuldade mudou, mas eu acho que foi assim, virou um case de sucesso até internacional o quanto a gente conseguiu digitalizar num período de tempo tão curto. Tá sendo estudado até lá fora, acho que é bem legal de ver, assim, por mais que ainda tenham vários desafios que a gente fala aqui, vários cidadania financeira, inclusive, mas é bem impressionante. E aí, vocês já sabem, para acompanhar, é só se inscrever no canal e ativar o sininho. Até semana que vem. Fica! Valeu!